Olá, bom dia para você. Agora são 10 horas e o boletim Tempo desta segunda-feira está começando. Na manhã deste domingo, um homem foi encontrado morto no conjunto Cidadão, na zona norte da cidade. Para a polícia, o crime foi um latrocínio. José Adalberto, de 38 anos, morava nesta casa na rua 218 do Nova Cidade, na zona norte. Foi o sobrinho dele que encontrou o tio sem vida. Chegou aí para chamar ele para tomar café. Só que ele viu que ele não estava reagindo quando ele estava chamando ele e foi chamar a gente. A gente chegou aqui e já viu ele deitado, já todo embrulhado e saindo sangue da boca dele. Os familiares não encontraram os pertences da vítima, como dinheiro e celular. José Adalberto foi encontrado morto por volta das 10 da manhã dentro desta casa, em cima da cama. A família suspeita que um amigo dele, que bebia junto com a vítima, possa ser o autor do crime. Veio um outro primo meu e falou que ele estava bebendo com outros caras aqui na frente, um é usuário de droga, que ficou por aqui rodeando na casa que mora aqui ao lado. Aí ele falou que viu ele por último, desceu e viu ele aqui na frente. Aí a gente acha que foi que ele tentou entrar, entrou aí e sufocou o meu tio com um travesseiro, porque não tinha marca nenhuma. De acordo com testemunhas, o homem era diabético e estava afastado do trabalho pelo INSS. Ainda segundo eles, ele foi asfixiado. A polícia trabalha na investigação de um latrocínio, roubo seguido de morte. Em Manaquiri, no interior do Amazonas, detentos da delegacia da cidade fizeram um motim. Foi na manhã deste domingo. Uma rebelião ocorreu na manhã do último domingo no 33º DIP em Manaquiri, município distante 68 quilômetros em linha reta até Manaus. Os 8 detentos fizeram um buraco na parede, facilitando o acesso entre as duas celas da delegacia. As exigências eram visitas de familiares e banhos de sol que não vinham ocorrendo por questões disciplinares. Reforços vindos da Polícia Militar de Careiro Castanho e homens da Polícia de Choque que vieram em um helicóptero de Manaus também prestaram auxílio nas negociações. Os detentos atiravam pedras contra os policiais quando tiros dos PMs em direção a uma das portas das celas foram disparados, que deram início à retomada do local, que só terminou no início da tarde. E ainda no interior, um acidente entre dois carros na estrada de Novo Airão deixou um policial militar morto. Daniel Rodrigues Guimarães Filho, de 32 anos, era soldado da Polícia Militar do Amazonas. Ele servia na Companhia de Operações Especiais há 6 anos. Há 3 meses, estava trabalhando em Novo Airão. Foi por volta das 8h45 da noite que o soldado trafegava na moto dele na avenida principal de Novo Airão. Foi aí que ele colidiu com uma picape e foi lançado sobre o carro. Ele chegou a ser socorrido e encaminhado para o hospital da cidade, mas já chegou com morte cerebral. Já deu entrada já com a morte cerebral já no hospital de Novo Airão, né? Já estava se preparando para possivelmente, né, ele ser conduzido para o João Lúcio aqui em Manaus, mas ele não veio a superar, né? Eu sucumbi aí deu a sua morte aí, né? Seu óbito. O motorista da picape foi detido depois da colisão e levado para a delegacia do município. As circunstâncias do acidente de trânsito vão ser investigadas pela Polícia Civil. Era tudo. Ele era o nosso irmão, assim, um caçula. Uma tristeza tão grande, sem palavras para explicar nada. Que Deus conforte o coração da gente, né? E no município de Careiro Castanho, um homem foi executado com 10 tiros durante uma festa. Quem tem os detalhes é o repórter Wesley Lira. Um homem identificado como Wilson Vieira Fontes, de 35 anos, foi assassinado a tiros na madrugada deste sábado. O local foi aqui na Praça dos Três Poderes, no centro da cidade, onde estava sendo realizada uma festa. Segundo testemunhas que não quiseram gravar entrevistas, 3 homens armados atiraram pelo menos 10 vezes contra o Wilson. 5 desses tiros atingiram a cabeça da vítima, que morreu no local. A polícia acredita que o crime teria sido motivado pela disputa de pontos de venda de drogas na cidade. Marcas de sangue da vítima ainda são possíveis de ver aqui no local. A Polícia Civil vai investigar o caso. Obrigada, Wesley.
E o deputado federal Sabino Castelo Branco, de 52 anos, sofreu um acidente vascular cerebral na noite desse domingo. O deputado foi levado a um hospital na zona sul da cidade, onde passou por uma cirurgia de urgência. De acordo com a equipe médica, o procedimento foi bem sucedido, mas o estado de saúde de Sabino é considerado grave, mas estável. Um novo boletim deve ser divulgado na tarde de hoje. E uma blogueira mirim faz sucesso aqui no Amazonas. Conheça os talentos de Giovana Leão. Celular na mão, sorriso no rosto e, é claro, muita simpatia. Oi, pessoal, quero convidar vocês para passar para você na Kia no dia 11, 12 e 13. Giovana Leão tem apenas 8 anos, número pequeno na frente dos seus quase 19 mil seguidores no Instagram. A rotina dela é cheia. Durante a semana, além da escola, faz aula de música, balé, inglês, teatro e televisão. Muita coisa, né? Mas a mãe da Giovana garante que ela não reclama. Pelo contrário, diz que quer ainda mais. Por ela, ela fazia mais atividades. Ela queria fazer equitação, ela queria fazer tecido, arte circense, ela queria fazer sapateado. Então, assim, guitarra. Ela queria fazer não só canto e piano, ela queria também fazer guitarra. A blogueira mirim começou cedo. Com 3 anos, já mostrava que tinha intimidade com as câmeras. Não tem ninguém na família que seja cantor, músico, né? Artista. É um dom, né? É, digamos que ela nasceu com esse dom. Mas não é só nas redes sociais que ela se destaca. A menina já fez testes para filmes e programas infantis e recentemente foi selecionada para exibir um de seus desenhos em um evento em Paris, na França. Isso mesmo. Além de atriz, blogueira e dançarina, Giovana é uma verdadeira artista. A pintora Luciana Severa, ela escolheu 35 crianças do Brasil para expor o quadro no Louvre de Paris e uma delas sou eu. Mas voltando para as redes sociais, olha só a lista de nomes que fazem a menina insistir ainda mais na carreira de blogueira mirim. Bom, o Luiz Maris, a Maressa, a Larissa Manoela, a Luara Fonseca, o Ibo Gol, a Alice Cereja, o Iago Cameron, a Karine Eduarda. O próximo passo de Giovana é em um evento que seleciona crianças para atuar em filmes nacionais. Mas com todo esse charme, essa seleção vai ser moleza para ela. Que linda, né? E ontem na Vila Olímpica de Manaus aconteceu a primeira edição da Copa Norte de Futebol Americano. Os times encararam o sol e colocaram em destaque o esporte. Foram 8 times disputando a Copa Norte de Futebol Americano. O Luiz Lemos veio de Roraima com todo o time dele, o Boa Vista Nordiques. Apesar das dificuldades, para ele, estar participando do campeonato já é uma conquista. A gente tem muita dificuldade, tanto de treinamento, de logística lá em Boa Vista. E para vir jogar aqui também é uma viagem cansativa, né? A gente entrou no ônibus às 5 da manhã, chegou aqui às 6 da tarde, 5 da tarde ontem. E descansar para jogar hoje e já ir embora de novo. Então o cara tem que ser guerreiro para aguentar essa rotina aí. Vice-campeão em 2016, o Tarumã Broncos quer continuar se destacando no futebol americano local. Para esta temporada, o time laranja reestruturou toda a comissão técnica e investiu na contratação de jogadores experientes. É o caso do Thalisson, que já pratica o esporte há 7 anos e encara o campeonato com toda a garra. Hoje, com o time, mas com responsabilidade de ganhar, de tentar a gente estrear uma Copa Norte com uma vitória hoje. E o time tá indo muito bem. Que ano passado a gente chegou na final do campeonato estadual, jogando na Arena da Amazônia. E esse ano a gente tem um motivo de estar aqui hoje participando da Copa Norte. Para os organizadores, a Copa Norte é um pontapé inicial para favorecer o esporte no Amazonas e na região. Nós criamos uma Copa, que é um campeonato interestadual visando já a projeção para um futuro nacional, que a gente possa vir a participar. O futebol americano está crescendo muito, principalmente depois do apoio da CEGEL, através do governo do estado, através do secretário Fabrício Lima, que concedeu espaço para a gente. A gente tem hoje uma boa estrutura, até para receber público, as equipes estão bem estruturadas, bem uniformizadas,
O nível técnico está muito bom e isso só vem engrandecer o esporte. Por aqui tinham torcedores e pessoas que apreciam o esporte. Uma grande forma de desenvolver mais esporte aqui na região norte, e não só na região norte, mas no Brasil. Já acompanho o futebol americano tem um tempinho, então é bem legal a gente poder assistir aqui no nosso quintal, né? Perto de casa, na tranquilidade, muito bacana. As equipes enfrentaram o sol da Amazônia e celebraram o esporte. E o Boletim Tempo Manhã termina aqui. Outras informações daqui a pouquinho às 10h50 no programa Agora. A gente se vê já.